Fazendo barulho no VGD. Lançamento. Boa recepção do número 27. Tá livre. É muita corrida. Ele desce, corre. Vai chegar na linha de 10. Na linha de 5. Touchdown São Paulo Storms. Cara, muito tempo no pocket ali ficou o quarterback. Capitão da linha ofensiva aí fazendo um excelente trabalho. Primeira para 10, Londrina. Sullivan com a bola. Fez o lançamento. João Favaro! Touchdown Londrina, Bristol Bears! Você acompanha ao vivo no debate esportivo. Neto com a bola, fez o passe, passou pelo primeiro, boa recepção, escapou do segundo teco, passou pelas entrelinhas, chegou no segundo nível, vai ser... Não, touchdown São Paulo Storms! Yuri com a bola, se movimenta, vai pro passe, recebeu e vai pra endzone, né? Touchdown Londrina, Bristol Bears! Torcida do Londrina fazendo barulho, a defesa posicionada. Vem ataque. Neto com a bola, foi pra passe. Touchdown São Paulo Storm! Londrina Bristol Bears. Snap feito. Yuri com a bola, saiu, fez o lançamento, recepção do Londrina Bristol Bears, avançou, ele vai, touchdown, Londrina Bristol Bears! Para 10, São Paulo Storms, snap feito, passe com feito, passou pelas trincheiras, vai correndo, ele avança o número 47, até a endzone, é touchdown São Paulo Storm! Para vocês, para os jovens, para os jovens, para o primeiro goleiro do Palmeiras!
centralizado, bola com o Leandrinho. Bom tempo no corte, o passe do Vitor Moreira. Centralizado, pode ser para a sua formação de extra ponte. Está na linha de três. Está realizado o gol do Paulo Xavier. Estamos na corrida. Não, respira com a bola. Mandou o gol de frente, mandou o passe. Não sei se ficou, não sei se pegou. Para Joinville Gladiators e Aragua Breakers. Bola na mão do Franciscone. Já vai cortando pela direita. Consegue quebrar os tecos. Já passa da linha do meio campo. Ninguém alcança mais. Touchdown! Snap realizado. Bola. Mais uma vez então pelo meio. Snap realizado, então bola entregue mais uma vez pelo Franciscone. Snap realizado, dessa vez procura a conexão com o Ricardo. Snap realizado, o quarterback Diego procura alguém mais no fundo. Consegue a conexão! Touchdown! Corrida com o Ray Bradley, passa muito bem pelo meio, vem se livrando dos jogadores. Que é isso? Que é isso? Que é perigoso, viu, Alex? Vai tentar ali um passe, passa um pouco mais. Que é isso? Um passe longo ali pela esquerda. Boa recepção dos Snakes, vai ser touchdown. Alex. Aí o Kent Williams vai tentar o passe ali mais uma vez, a conexão com o Mikael. Belo passe! A torcida aqui tenta levantar a defesa para evitar esse avanço. O quarterback tenta ali. Que bela recepção ali pelo meio. E é tem o Mikael ali pela esquerda. Vai tentar ele com as próprias pernas. Conseguiu ali se desvencilhar. Vai conseguir avançar. Kent Williams sai pela lateral. A corrida por Magre Botega de novo pela direita. Temos um passo. Obrigado.
Showstar Lions, número 13. Diógenes. O snap é feito. Cordeiro. Meu Deus, agora fica pelo meio. Ele pega pelo meio. Vai você! Vai aqui! Pega pro zero! Olha só que absurdo! Leva ele de novo! Cadê ele da Alemanha? Tá livre! Teremos um passe! Vai, Cortoni! Vai, Cortoni! Vai, Cortoni! Snap feito, vai pro passe do Big Lions. Bom passe no meio, recepção. E a defesa! Vamos, Snap feito, vai pro passe. Feito, passe longo. Recepção, primeira batida. Passe o valor do passe. Snap feito. A jogada de corrida e a touchdown. Vamos para essa terceira descida importante. O snap feito. O jogador está com o Rogério. A jogada. Vamos esperar a finalização da arbitragem. Nota 11. Vamos lá, jogada importante.